Bye. Oi. Olha a orquídea jogada, que dó. É mesmo? É. Que linda. É. Ah, não vai cair aí? Ela tá solta. Ficando muito na umidade. A cachoeirinha. Aí tem umas estrelas ali, você viu? Nossa! Legal. Uma estrela de verdade? Nossa, aqui tem várias coisas, então, acho. O quê? Fazendo amizade na estrada lá, pessoal. Esse é lugar novo. O pessoal diz que vem aqui pra fazer café da manhã. Vai vendo. Top demais, hein? Olha lá a ponte em cima de nós. Devagar, mano. Tá vendo no YouTube também? É mesmo? Eu tô vendo, você tá com aí. Eu tô vendo, tá com a câmera boa aí. Thank you.
Gente, que lugar bonito. Olha só. Sai da mão, sai da mão de lá, né? Já tá essa galera lá do interior lá, ó. Já tô vendo que é amor, ferrou. Ferrou. We'll be right back.
outra ali, não é? Mais uma? Mas aquela era bem grande, né? Só que dá pra ir lá em cima. Legal, né? Quer deixar lá embaixo com eles, mano? Essa aqui já foi lá mesmo, vou. Só vem ali no cantinho ali, ó. Vou dar umas balançadas ali por causa das cobras. Pelas cobras. É, eu vou colocar ela aqui. Padre aí, viu? Viu? Você vai fazer o que aí? A foto não vai ficar boa, não. Aqui não, lá em cima tá aqui. Você vai mexer aqui, não, ali. Você vai lá. Vai ficar sentado aqui, ó. Vai ver se vai ver. Bonito, tá. Cara, que linda! Eu ia falar, cara, cadê o platinho? Olha! A pintura e eu... Perdeu o celular, nem perde a vida. Ah, perde. Hoje é, Deus, é, Deus. Oh, nem que pé eu tinha. Esse bagulho meio abaixou o outro. Nossa, olha. Ai, Jesus. Que da hora. Olha que lindo, tá? Jesus, levanta o pé. Ai. Tem um capacete lá embaixo, olha a impressão. Sério? Sim. É um capacete. Dá pra ver? Nossa! Nossa, velho, caiu o capacete lá, velho. Aonde? Ali, né? Nossa! Olha! Que da hora! Espera aí, mano. Vamos ver na moto. Pode montar? Vai. Vai. Nossa, acho que apoiaram o capacete ali, o capacete. Ah, certeza, nossa, ficar sem capacete. E agora pra dirigir sem capacete? Imagina! Thank you.
coisa, tem várias. O que aconteceu? Parar? Tem uma visão aí, ó. É, pelo jeito. Falando, mas o dia turístico não é fraco, não. Vamos botar os caras sem cima. Vamos descer, olha lá, gente. A pista lá embaixo. Segura aqui. E aí? Tá filmando você. Ah, filmando eu? É a perrengue pra descer da moto. Pelo amor de Deus. Ai, que da hora, velho. Caraca, mano. Aí, ó. Já quer descer? Já quer descer? Tem medo. Segura a mão pra ela aí. Vamos descer por aqui, ó. Olha lá. O carro mudando, né? Que tá passando velocidade. Olha uma ponte velha lá embaixo, lá. É mesmo. Antiga lá. Olha as multas. Multar os caras sem cinto. Você acha que eles não ficam lá embaixo olhando aí aqui? Ficar aqui, né? Oh. É, certeza. Eu com esse colete aqui, mas olha aí. Olha lá. Meu Deus. Olha lá. Tem uma escadaria aqui. Essa minha moto eu já coloquei ela em cima aí, ó. Sério? Olha. Tirei fora. Ah, tem que ter coragem, ó. Oi, todo mundo! Oi! Oi. Oi. A carreira, nosso guia! Cadê a carreira? A carreira oficial! Com que as multas e motociclistas, né, velho? Tava lá, todo mundo descontrole ali na hora ali, velho. É, é que é da hora, né? Nossa, velho! Pegada cara, da hora! Como que deve ser? Oi? Vem, amor. Bonito. Bonito o lugar. Olha que bonito o lugar aqui, olha. Pé de cachoeirinha ali, bonitinho. Mas pensa num lugar cheio de macumba, gente. Olha. É só sobra de macumba aqui. Olha aqui, olha que bonito. Olha. Mas compensa, viu, gente? Aí. Um achado, né? Foi um achado, mano. Achado, gente, só tem cachoeira nesse lugar. Que bonito. Nós saímos naquela primeira que a gente passou. Aí depois a gente ia embora. Só que nós achou o nosso. Como fala? Cheirinho. O Carreirinho. Carreirinho, isso, Carreirinho. Nosso amigo Carreirinho. Daí ele tá mostrando pra nós tudo aqui. É o guia turístico nosso o hoje. Guia turístico.
Aquele casal lá é de Cerquilho. Pertinho de nós. Pertinho de nós, você acha? Aí, mano. Thank you.
Daniel. Que isso? É água. Fale, só não é pra vir de tênis, né? Aí. Só não é pra vir de tênis no mar. Pra fazer o check-in, chegar meio-dia, né? É, gente, nós chegamos antes do check-in. Agora tem que enrolar, né? Aí, gente, a Shopee chegando, o Shein. Olha lá o naviozão lá de carga. Olha lá. Aí, quem que tá esperando as coisas da Shopee? Chegou. Ah, não invento história. Meu Jesus amado. Vou ter que correr também daqui? Você é doido? Você tá geladão. Ah, não. Você tá quente. Nossa. Tá vendo? Oxi. Um homem quente. Quando o tempo vira, a água fica quente, é isso? Não acredito. Nossa, amor, você tá quentinho. Meu Deus do céu. Tá vendo? Tá ótimo. Vamos? Ah, não, não vou não. Não quer. Eu tenho trauma. Deu pioio? Deu pioio? Aí, ela entrou na água. Ai, ai, que saco. Para. Doido. E aí? Vai lá, agora vai lá, sei lá. Não vou. Vai lá, não vou. Vai lá. Não.